Então, pra cá eu já vim, não tem nada. Mano, mas eu não me conformo aqui ser só o Rio, tá ligado? E Pará. Tem que ter. Não tem porquê, tá ligado? Tem um caminho que é só o Rio. Será que é pra foder com a gente mesmo? A gente fala, aí tem um caminho aqui, ih, é só água, morri. É, não sei. Não, se bem que tem uma arma aqui. É. Caralho, quase que eu precisei matar o zumbi. Olha, tem um lugar aqui, cara, que não faz sentido ser só uma arma, sério mesmo. É onde eu tô. Não faz sentido nenhum. Papo 10. Ah, é onde é Aí, a que eu vou aí. Véspera aí. É, ali do lado Então, da. aí tem o stamina up. Na véspera. Por que não faz sentido? Ah, porque olha essa gruta, bagulho gigante. Um peixe aqui, viado. Eu vi, eu passei por ele agora Você ali, viu? né? Acho que não dá pra mexer nele não. Dá pra esfaquear ele com machado? Não sei, vamos ver. Não. É só enfeite de cenário, eu acho. Ou tem que atirar nele com alguma arma, sei lá. Alguém já fez pack a punch? Não. Vou fazer Não. agora. Tenta atirar nele com uma arte pack a punch depois. É aqui do lado do stamina up. Aí, azedou. Aí, azedou. Meu amigo. É, tem que tomar cuidado. Pode matar esse aí, tem uns crawler ali atrás de você. Fazer o pack-a-punch aqui. A mensagem é bugada, ela some. Ele abduziu minha arma, mano. Pode Maneira ter tema, hein? tendência da água, né, mano? O que que pode ter na água? Pode ter algum item, sei lá, alguma coisa dentro da água. É, pode. O item que eu achei foi num lugar muito random, muito no meio do mapa, tá ligado? Achei o Windows Não Wine. foi no cantinho. Você Sim, já eu tinha tinha achado o visto Windows Wine? já, Sim, já, sim. já. E o Muliki que é por aí também, ele é meio escondido. Ou pode estar em cima de uma dessas árvores também, né, guys? Alguma coisa pra gente atirar. Cadê? Qual peixe que você Bem. falou? Ah, é lá no Stamina Up lá, mano. Tipo, tem a barraquinha lá da Vesper. Aí se você ficar de costas pra ela, tem que ir pro lado direito ali. E tá bem na beirada do rio. É um peixe meio dourado. Caralho! Olha o barulho dessa árvore! Que maneiro, mano! Achei até que tava quebrando, viado. Tem um tronco aqui, eu dei uns tiros, parece que tá quebrando o tronco, tá ligado? Mano, o crawler não desfaz não, hein? Voltei com o stamina up e tem um crawler aqui. Desfaz sim, cara. Tem um Não, zumbi se correndo atrás afastar de mim. ele renasce, velho. Mano, eu tô perdido, eu tô no barquinho, o stamina up não é pra cá. É, aí sim, vai seguindo. É, o machado realmente não dá pra fazer pack a punch. Tem zumbi aí, eu vou matar um aqui perto do. Nasceu um comigo. Tem um Matar ele aqui comigo. perto do. Pra ver se alimenta alguma coisa. Aparentemente não. Caralho, tá na Disney. Eu falei que não alimenta, porra. Ah, você tentou? Tem certeza que tem um easter egg esse mapa, né, Sousete? A gente não tá igual uns idiotas aqui procurando algo que não existe, né? Não, tem sim. Meu amigo. Lê lá a Inclusive descrição, o mó cara que eu da vi, descrição ele pra gente falou ler. que tinha o pack-a-punch e tinha um que ele achava que era para fugir do mapa. Sei. Ó, eu tô aqui na véspera. Onde é que é o tal do peixe? Fica de costas pra ela, aí vai mais pra direita aí, em direção à beira do rio. Da direita da pedra, você vai achar ele no chão aí. Não, não acontece nada, só enfeite. É, mano, já olhei todos os cantos, ó. Já voltei pro barco aqui de novo. Tô até começando a decorar já. É, eu tô começando a aprender o mapa também. Não achei nada. Também não, acho que a gente vai ter que dar uma zoiada mesmo. Pra dar uma direção pra gente desse easter egg aí. Pô, eu acho que eu tô indo pra um lugar super novo que eu não conhecia e de repente saio numa parada que eu já vi, tá ligado?
Mano, acho que eu vou comprar esse Widow's Wine, velho. Pode salvar o cu na água, tá ligado? É, na água é bom mesmo. Pô, Electric Cherry, quando você recarrega, você devia dar insta-kill nos bichos. Putz, vai virar, hein? O cara acabou de me dar uma porrada com o Widow's Wine. Entendi, sua cara já. Mas tinha um aqui mal comigo, cara. É, então tá aí, tem aí, então. É porque eu era aqui perto do Hayashi. É pra eu olhar tinha, o... Né? Ah, não, era perto de tu mesmo. Beleza. Então. Mas não, tá vendo? Eu acho que o crawler ficou lá, mano. Acho que tem um crawler lá, pô. Tem alguém aqui, ó. Ih, corre. Tem um crawler aqui. Recorre pra onde? Nossa, travou tudo, o FPS do caralho. Eita. Conexão de alguém aí. É o do Sou7, é o jogo do Sou7. É o FPS. Estranho que lago do FPS e lago nosso, velho. É? O meu tá lagadíssimo também. Aí, agora normalizou, voltou. Meu Deus. O FPS dele fica igual pra bizarro, gente. Que bizarro, é? Pois é. Ó, vai cair de novo. Vai cair de novo. Tô percebendo. Meu Deus. Mas por que tô que percebendo, tá caindo? Nossa senhora. Pra aí, 25 FPS, 23, 25. Aí voltou. Que loucura. Viado. Ainda bem que esse não é o normal do Sou7, né? Que tristeza que seria. É, mano, aqui não onde compra... procurar alguma coisa, hein? Aqui não onde compra carne tem uns troncos de madeira cortado aqui, tá ligado? Mas eu interajo com... Chega aqui, vê se você consegue dar uma porrada na ponte de madeira. Você viu uma ponte que é um tronco? Você já passou por um lugar que tem uma tipo um tronco que é uma, faz uma pontezinha em cima de duas pedras? Acho que não. Eu atirei nele pra caralho e fez barulho de madeira quebrando, tá ligado? Mas não aconteceu nada, de repente o machado quebra. Eu devia ter pensado nisso quando eu atirei nele, né? Idiota. Essa bicicleta aqui, ó. A bicicleta tá aqui também. Deixa eu ver se eu acho o tronco de novo. Mano, tem um tronco muito... Vem aqui, pra cá. Direito. Calma aí que vai cair FPS. Ai, meu Deus. Como você sabe que vai cair, Tigre? Porque caiu o meu, por isso que eu tô falando que vai cair o de vocês. Meu Deus. Tenta atirar na bicicleta com o pack a punch. Calma aí, porra. Nada, né? Não. Ah, não. Ele faz barulho do material, então o tronco só tava reagindo mesmo, ó. Que maneiro. Ele faz barulho do material, velho. Que tá tomando tiro, que nice. Ah, mas isso é do jogo mesmo. É? Nunca reparei. Mas de toda forma, vou procurar aquela ponte de madeira lá. Vai que, né? Ó, ainda o cara, o crawler ainda tá vivo ainda, que eu tô chutando ele. Aqui é o... Não, aqui é o stamina, então sobe mais. Olha aqui que teve um update ainda pra fazer andar mais rápido na água, que antigamente era mais lento que isso. Não. É pra aumentar o slowdown, na verdade. Ficou mais lento, pelo que eu li. Ah, tá. Ele era... Porque mais lento que isso, porra. Pelo que eu li, ele aumentou o slowdown. Mas pode ser que eu tenha lido o contrário também, que vocês sabem que só 7 é foda, né? Maravilhoso. Mano, posso ou não posso olhar o tópico lá? Porque realmente... Olha, já falei. Olha, pode olhar. Vamos lá. Olha, porque eu já desisti de procurar as coisas também. Eu só quero achar a porra do tronco que eu falei, que faz uma ponte que eu não acho mais. Oficina. Ah, o zumbi nasceu comigo, que beleza. Como é que eu pego? Que beleza. Tá aqui no OVNI. Eu tô aqui. Cadê? Tô vindo, na real, nele aqui. Tá atrás de mim. Passa reto aí que eu fico aqui. It's a hard knock life for us. Agora fudeu, eu tava brigando contigo, você tava irritando com aquela música e eu que tô com essa agora. Pô, minha música é muito melhor. Ah, fudeu. Vai virar, hein? Fica atento. Ah, meu Deus. Incompetente. É, eu esqueço que eu tenho que jogar essa granadinha fora, mano.
Bom, acho que aqui dá pra fazer um círculo. Não consegui ver nada, então depois eu vejo. Ah, é round especial. O que eu consegui ver é que na parte... Ai meu Deus, fiz merda. Meu Deus, me salva. Eu tô away. Eu tô away. Calma, eu minimizei meu jogo sem querer. Calma que eu tô indo aí. Meu Deus do céu, eu não consigo remaximizar. Tô remaximizando. Vou morrer. Tô vivo. Por que que tá com o shift, sabe? Voltei. Tô vivo. Meu Deus. Ó o Windows Line me salvando agora. Nossa, mas eu tô bugando muito. Me salva, vem me salvar. Calma que eu tô indo. Eu tô na água, caralho. Não dá pra ir rápido. Voltei. Tô vivo. Nossa senhora. Olha onde você quer se meter também, mano. Olha o espaço de terra que tu tem aqui, velho. Caramba, mas o problema não foi esse. O problema foi eu ter apertado algum botão aqui no meu teclado que me fudeu, velho. É que eu tenho um atalho pra abrir direto com o Ctrl Alt Del e eu apertei ele. E aí ele minimizou meu jogo e começou a piscar. Caralho, mas tudo. Você tem preguiça de apertar Ctrl Alt Del. Você tem que botar uma hotkey pra simular isso. Não é preguiça, é ser efetivo, só isso. Pô, mas ele já é efetivo bastante, é só apertar os três simultâneos. Não é, se eu tô dentro do game, eu tenho que minimizar o game, apertar o botão, apertar o outro botão aqui, eu só aperto uma vez. Só que aí aconteceu esse problema de agora, mas não leva incidente. Não, dentro do game é só dar Ctrl Alt Del, em qualquer lugar é Ctrl Alt Del. Não, não é o Ctrl Alt Del, é o gerenciador de tarefas. Então, munição máxima aqui. Direto. Ah, você abre direto então, o gerenciador de tarefas. Exato, o Ctrl Alt Del ele vai dar opções do Windows lá. Ok, agora justifica. Calma que eu preciso minimizar de novo. E aí, pode pegar aqui o munição máxima? Pode. Eu acho que é pra esse lado do rio aqui, Racha, aquele lado do rio que de repente para, tá ligado? Porque não faz sentido ter uma caída de rio pra lá pra não ter nada, saca? É, talvez. Com machado por aqui. Nossa, tô lagando. Não. Ah, eu não tenho como fazer crawler. Eu ia tacar uma granada e era do idoso. Mano. Vai dar merda. Não deu não. Ah, sai daqui, arrombado. Pô, você tava reclamando que ia dar merda aí, tô te ajudando. Eu falei que ia dar e depois disse que não ia dar, não. Então, mas é melhor prevenir do que remediar. Vai tomar no teu cu pra lá. Como diria o outro, é melhor prevenir do que societar. Ó, tá com uma granada pra fazer um crawler aí nesse meio aí, Jeff, que a gente já deixa um pronto. Pô, só tem zumbi com vocês, mano. Tem ninguém comigo. Não, só tem com o Jeff, eu tô vindo aqui roubar dele. O Jeff achou o spawn, velho. Tacou a granada? Não. Tá com a granada aí, porra. Já deixa um crawler pronto já. Que aí a gente não tem erro depois. Não tem caixa esse mapa, né, mano? É, eu não vi caixa, é verdade. Pô, mas você tem todas as armas que você quiser, caralho. Não, tem tá cheio de crawler. Pouca arma, na verdade. Todas as armas, não. É, tem bem pouca porque arma. Porque a Minowar não tem. E a Jingo não tem. E a BRM, né? Talvez eu compre. É que 5K é foda. BRM é qual? LMG? LMG, é. Como é? 5 barão? É. Se eu fazer pack a punch na KN, tá valendo. Ficar com 50 balas. Acho que eu vou fazer pack a punch na KN mesmo. É, mano, o spawn é aqui, hein, velho. É, que comigo tá nascendo muito pouco. O Jeff achou o lugar do spawn. Inclusive, acho que acabou, hein. Não, acabou não. Salva um aí. Que isso? De onde vocês surgiram? Só dá a volta, Jeff. Só dá a volta, mata esse escandango aí e me salva. Tem um stack ali, tem um stack ali, ó. Coordenado. Ah, circula longe dele que eu consigo salvar. Ah, boa. Vem. Aí, valeu. Que bosta, perdi 4 perks, velho. Dos caras surgiram do nada, eu tomei uns 2 tapas pelo lado, virei, vi 2. Ok, afastei. De repente, mais 2 tapas pelo lado. É, pra ficar aqui no spawn que tem que ter habilidade, né? Não é só roubar aqui, não. Tomei no Foresk. Aqui, deixa o scroll aí que eu acho que já tá acabando, hein? Mas não afasta daí não, Jeff. Eu vou comprar os perks aqui. Já saí daí, velho.
Se renascer comigo, não, eu vou matar e foda-se se virar o round. Você tentou comprar mais de 4 perks ou não? Não, não cheguei a tentar. Comprei a porra do Monique de novo 3, sem querer. Eu não sei qual que eu compro. Não sei se eu compro Widow's Wine, se eu compro Speed Cola. Cara, Speed o Widow's Cola, Wine tá pra água eu acho que é essencial, na moral. Que é o único que pode dar um slowdown no zumbi que tá atrás de você correndo rápido pra caralho, tá ligado? Tô perdido, mano. Onde é que eu tô? Tô perto de qual perk? Ah, eu tô no Speed Cola. Tá. Não, aqui é Speed Cola, não quero. O Jugger é pra onde? O Jugger é lá perto do... do fantasma lá. Pô, fantasma, eu achei do... que eu tava indo pra nave lá, mano. Aqui onde vocês estão é o Double Tap, pô, né? Pelo amor de Deus, como é que você não sabe chegar no fantasma? O fantasma é lá do outro lado. Do fantasma não, caralho. Tudo que é um fantasma, velho. Da nave, velho. É completamente o lado oposto de onde você tá. É como se você estivesse no oeste e a parada no leste. Ah, dá pra dar um carrinho até a metade do rio, vem correndo e dá um mergulhão, tá ligado? Pô, seria maneiro se desse Dolphin Dive, né? Que a gente ia mergulhar na água, ia ser maneiro. Muito maneiro, nossa. Ia ser muito maneiro. Dá mais essa água rasa aí. Pegar o Double Tapson. Tem que voltar a andar slidando, tinha esquecido disso. Muitos homens da Sledgehammer. Tem jogado ainda, velho? Eu quase não jogo mais. Na verdade, eu joguei duas partidas. É, depois que eu fiz o easter egg, eu parei. Eu joguei duas partidas. Acho que uma com vocês e uma sozinho. Ah, não. Eu joguei com Marginal, na verdade. Eu joguei uma com Marginal e uma sozinho. Você tentou matar com o Pack-a-Punch aqui no, na coisa já ou não? No OVNI? Vê aí, vê o tópico aí. Aproveita que já acabou o round. Na moral, vê um spoiler logo. Vou ver. Pô, Jeff, você tá comprando perk ou fazendo alguma coisa? Não, porque você não tem dinheiro para nada, né? Segura o zumbi aqui pra eu poder comprar as paradas. Traz um minuto. Ah, onde ele tá? Aqui onde eu tô aqui, ó. Pulando aqui, ó. Calma aí. Agora com esse último update que saiu realmente adicionou uma quest de história. Eu acredito que seja o tal. Tanto que depois embaixo fala, a funcionalidade de easter egg também foi adicionada. Então, viu? Falei. Não sou maluco. Deve ter a ver. Não sou maluco. Só que não existe nenhum tópico aqui sobre o easter egg. Deixa eu ver se eu acho. Se bem que tem um comentário aqui de 23 de julho. E esse update foi do dia 7, então já tinha saído o easter egg. O cara falou, easter egg foi muito fácil, mas divertido. Muito fácil, olha aí o esculacho. Olha aí o esculacho, na moral. Cadê tu, Jeff? Já tô indo. Caralho, tu é muito imprestável mesmo, na moral, velho. É que eu sou o melhor membro de Divindade Easter Egg aqui, cara. Por isso que eu tô procurando os itens. Por isso que a gente tá olhando o tópico, né? Ah, mano, ó, na moral, vou comprar minhas paradas se renascer aí e matar o Hayash, foda-se. Só vai confiar. Ué. Aqui fala, ó, depois de você... É, então, é isso, ó. O cara fala aqui, ó, pelo easter egg, acha as partes do Pack-a-Punch, coloque elas no UFO, aí depois disso, dê Pack-a-Punch nas suas armas e mate os zumbis próximos do UFO pra então alimentar a Soul Box. Ah, então tem que ser com Pack-a-Punch, né? É. Então era isso mesmo. Depois disso, você vai ser teleportado para... To Dark Knights. Não sei o que é isso, mas enfim... Caralho, bom, nem vou ler o resto pra não tomar spoiler, depois a gente vê se precisar. Eu tô perdido! Bom, então você já fez pegar punch, Jeff? 17. Aí, me achei, caralho. Porra, que mapa escroto! Tô muito perdido ainda, velho. Falei que já tava me entendendo no mapa, mas é mentira. Comprar a porra do Jugger, porra. O pessoal na real tá falando que tem que ser double Pack-a-Punch. Mas o maluco falou só Pack-a-Punch.
Cadê o zumbi? Deixa eu matar um aqui pra ver se alimenta. Ah, era um scroller, mano. Tão largado lá embaixo, tem que esperar vir pra cá. Ou eles resolverem renascer. Ó, tem um renascendo já aí. Ele vai pra cima do Jeff. Aqui, nasceu um aqui atrás. Calma. Não, não, calma. Ué, porra. Não era pra matar perto do OVNI? Não sei, às vezes é aqui. Eu não sei se é perto do... Eita, porra. Aí, parabéns por não matar na arma de Pekka Punch. Peraí, Jeff. Traz esse aí pra cá, Jeff.